Já reparou no som que o refrigerante faz ao abrir? Vamos descobrir por quê. O segredo está no gás carbônico, que dá aquele efeito borbulhante. O gás fica dissolvido porque a embalagem é lacrada sob alta pressão. Ao abrir, a pressão cai e o gás sai rápido, gerando o delicioso som de uma coca geladinha. Sem tampa, o gás vai embora e o refrigerante perde o gás. Bater na lata antes de abrir ajuda a evitar que transborde. Agora você sabe. Curtiu? Então se inscreva para mais curiosidades.